Fala galera do canal, beleza? Hoje nós estamos aqui dando continuidade à gradeação do terreno, né galera? Vocês podem ver, passou até um ratinho ali, não sei se pegou pela imagem, mas passou um ratinho ali. E estamos adentrando nessa parte aqui que está mais suja, né, do que anterior. Anterior a gente foi, finalizou ela, igual aqui, ó. A gente deixou aquele murundum lá, porque... não sabe se tem toco, o que, que tem no meio dali. Provavelmente foi juntado por uma retro. Então deve ter um toco arrancado por aqui. Então a gente falou, ah, deixa ali. Não compensa quebrar ele não. E também nem foi pedido pra gente quebrar ele. Então a gente deixou ali. E a gente já começou a limpar com a parte de baixo lá. É, lá tinha mais samambaia, né? Então a gente passou mais de uma vez ali pra deixar mais picadinho, mais... mais perfeito o serviço, né, galera? Né? Pra não ter reclamação e tal. Porque lugar que tá muito mato, a gente sabe como é que é. Fica embuchado, fica igual que tá ali assim, ó. Né? Aí tem que passar de novo pra cortar mais o mato e pra deixar melhor pra pessoa que for plantar aqui, né? No caso, o plantio vai ser de feijão, como a gente tá conversando no vídeo anterior. E pra feijão, galera, não pode ter essas buchas de mato aí não. Senão o feijão não nasce, feijão tem que ter terra, tem que estar igual aqui assim, ó. Né? Pessoal, você que é novo no canal, que ainda não conhecia a gente aqui do canal Pedro G, se puder tá deixando um like, um joinha, um gostei e a sua inscrição, vai ser de grande ajuda pra gente, beleza? É, a gente tá nessa caminhada tem uns 2 anos... E vídeo, conteúdo agrícola direto, né? A gente trabalha muito com silo, mas de vez em quando a gente mexe com outros implementos também. A gente ara, gradia, suca, arranca inhame com a nossa máquina de arranca inhame. E tudo a gente tá filmando e postando aqui no canal, né? Como uma forma de mostrar que o agro tem força, né, galera? Que aqui a gente trabalha direto. E ter orgulho do que a gente faz. E vamos para mais uma linha. Como vocês podem ver, demora até chegar aqui em cima, porque realmente é bem extensa essa área, né? Mas vão que vão. Devagarzinho a gente faz tudo. Ó. Como foi dito também no vídeo anterior, aqui foi plantado milho, né? Aí meu avô ele costuma revezar. Planta um plantio milho, o outro ele planta feijão. Ele gosta de variar, né? E esse milho aqui não foi para silagem, foi um milho para quebrar seco. E aí, como a gente sabe que o milho puxa bastante coisa da terra, vai jogar um adubinho aqui, vai plantar um feijão, vai fazer um negócio mais bonitinho, um reforço na terra, né? E vai tomar a Deus uma colheita excepcional. Fora que esse mato aqui também, né? Esse bem picado, né? Com aquela grade nossa ali. Ela pesa 2.800 a 3.000 quilos. Ela pica bastante. Esse mato aqui pode vir a se tornar um esterco, né? E favorecer o crescimento do feijão também. Aí, ó, entrando nesse capim melado aqui. E olha como é que tá ficando um bom serviço lá. Cê tá doido. Grade pesada faz um estrago. E é bom pra isso mesmo, né, galera? Ó, deita tudo, pica tudo. Geralmente, aquela grade mais simples, ela não resolve o serviço. Né? Você pega um lugar que tem bastante mato, um capim melado mais fechado, ela só passa por cima amassando. A gente sabe que não resolve assim. Grade pesada é muito por isso. Passa, pica tudo. E deixa top. Pronto pro plantio. Também igual feijão. Não precisa de ser gradeado tão fundo a terra, né? Ou arado. Então, terreno assim, ó. Né? Um pouco mais sem terrão seria o ideal. Então... essa grade aqui tá fazendo o papel dela. Perfeição. Ó. 32 discos.
Bora que bora. Ó. Ó como é que moe, galera. Você tá doido. E é isso aí. Devagarzinho a gente encerra esse serviço aqui. Se você é novo no canal, deixa o like, se inscreva, deixa o joinha e compartilha o vídeo, beleza? Grande abraço e valeu, valeu!